nada. Ai, coitadinha, está perto da hora. Aqui há dias apareceu inchada. Ai, coitadinha, está perto da hora. Mas quem será? Mas quem será? Mas quem será? O pai da criança. Eu sei lá, sei lá. Eu sei lá, sei lá. Mas quem será? Mas quem será? Mas quem será? O pai da criança. Eu sei lá, sei lá. Eu sei lá, sei lá. Mas quem será? Mas quem será? O pai da...